Isso é caro, cara. Aqui tem um aluno. Um aluno assassinando uma máquina. Vou fazer um vídeo mais. Ó, ele não sabe o que tá fazendo. Ele tá tentando descobrir. Onde é que eu sou mesmo aqui? Oi. Não, olha pra câmera, cara. Não, vai estragar a câmera da guria agora. Não faz isso. O que que tu tá fazendo aí? Tô ligando uns cabinhos ali. Ah, dá pra ver. Tá vendo? Que bonitinho, né? Então tá. Tu é o? Eu sou o Jason. Agora vamos pro próximo. Tudo bem? E aí, cara, beleza? O que que tu anda fazendo da vida? Tô com sono aqui. Segunda-feira não dá pra... O que que tu espera do curso? Não, não pergunto tanto que hoje não funciona. É? Ah, tá. Agora o próximo. E tu? Beleza? Belezinha. Se meteu aqui um. um gaúcho da fronteira na filmagem. E aí? Como é que tá o curso? Tá bom. É? É. Ah, o que que tu espera do professor Márcio? Ah, que legal. Ah, eu já tô falando agora. Fala a verdade. Fala a verdade. Tá sendo filmado, cara. A bateria vai acabar. É, o cara tá entrevistando ele aqui. Fala aí. Pois mano. É, as perguntas estão, né? Tá meio complicada. É, meio cabulosa. Cabulosa. É, tá, vamos pular pro próximo. E tu, gaúcho da fronteira? O que que tá achando do curso? Meia boca. Meia boca? É, tu conhece a diretora? Conheço. O que que tu acha dela? O que que tu acha dela? Não adianta encher a boca, tem que... O que que eu acho dela? Não acho nada. É. O pessoal não conheço. Ah, tá. Tá bom. Conheço? Tá. Não posso dizer nada. Ah. Eu até conheço, mas eu não acho porque eu nunca vejo. Oh. Como é que eu vou achar alguém que eu não vejo? É, né? Eu praticamente nunca vi ela no colégio. Só aquela vez que o professor Márcio... Deu uma xingadinha nela. Bem direto. Se tivesse um buraco, ela tinha... E tu, professor Márcio, o que que acha dos teus alunos? Fala a verdade. É a verdade. Tá, tu fala dos alunos ou da turma? Da turma. Ah, é, da turma em geral. Ah, a turma é boa, é boa. É boa, né? É promissora. Promissora? É, não. Tá certo. Márcio é bacana, Márcio é bacana. E a Ana? Ô Ana, tudo bem? Não te esconde atrás do computador. Vem pra entrevista. E tu, Ana, a única sexo feminino na nossa aula. O que que tem a dizer? O que que tem a dizer? Sobre qualquer coisa que tu tenha vontade de falar. Fala alguma coisa. Fala que meu braço tá cansando já. Ah, tá. Boa. Ele não vai fazer uma pra mulher, não fica assim. Dê um close, a gente volta. Essa é a Ana, pessoal. Bota um CD pra ver se tá lendo, tá dando leitura. Né? Falta só eu, quem é que vai me entrevistar? Não, é. Oi, aí é, tudo bem? Sempre usar com isolante. Tá, e agora como é que para? No mesmo lugar. Fazendo pausa.